Ó, pessoal, vou mostrar umas partes aqui da OLED. Eu gosto muito de fazer. Ó, eu mantei a pegada aqui do cara normalzinho, ó. Vou fazer tá com ela riva. Vamos dela riva. Mão na gola, mão na manga aqui. Eu gosto de fazer o quê? Eu vou começar a pegar na boca da calça. Aí tá aqui, eu empurro lá, ó. E chego ela aqui, ó. Já botando meu calcanhar. No meio do quarto de dedo, eu não posso passar. Senão, chave de joelho. Eu tenho que deixar aqui, ó. No meio da coxa dele. Aí daqui eu faço o que? Nessa que eu apertar com o quadro dele, eu jogo pra dentro, fazendo um gancho. Certo? Aí a tromba, se for jogar pra dentro, eu não posso deixar a perna mole. Então ele pode empurrar e querer passar. Então, quando eu botar esse gancho, eu tenho que deixar, fechar aqui no joelho. Porque daqui eu empurro pro lado e subo. Aqui eu consigo ganhar os dois pontos, tá? Beleza. Então, mais uma vez, poçãozinha rápida. Mas se você pegar essa manhãzinha e sempre começar aqui, ó. A dela riva, uma dela riva, vê que até eu já automático, eu já botei a mão aqui. Mas se você for a dela riva assim, mas eu já gosto de inverter para essa pegada, já na calça. E um detalhe, eu posso pegar aqui, porque eu estou pegando ó, com a dedo, mas eu vi um detalhe, pro, no próprio Leandro Lopes no seminário, que ele não pega aqui, ele pega meio que de lado aqui, ó, polegar para cima, não polegar para baixo. Bota o polegar pra cima, quando ele empurra o cara, ele consegue controlar mais a perna do cara aqui. Certo? Então você faz essa pegada, ó. Aí daqui você joga por dentro, fecha o joelho, na adução do armlock, fechando a perna. Vai chegar aqui, você não joga pra frente, senão ele trava. Você joga pro lado. Pro lado, já leva com o joelho pra frente, você soltar a calça. Pra ele não conseguir levantar aí e defender, beleza? Eu vou fazer em tempo real só pra fechar. Então o cara aqui foi executando, botei a tela riva, fui na calça, pisei no chão, trouxe pra mim, botei aqui, peguei pro lado, sem soltar a calça, pra ele não. E se soltar a calça, nós vamos subir ele pode levantar. Não, pisa o pé no chão, levantou, ó. Aí pode levantar, aí a gente tava tentando apertar a posição. Então sempre que eu faço essa raspada, joga aqui na raspada, joga com a perna aqui e levanta. Joga na frente já pra passar. Nossa.